feio que o dinheiro ficou pra trás um pouco. Nós temos isso, cara. Sim. Pois é, ele roubou tudo o dinheiro. Mas não pode pegar não mais. Dani, eu quero comprar um carro de novo. De novo? Uhum. Vai roubar outro, mas não eu. Eu quero roubar a sua, parceiro. Eu vim aqui pra te roubar, meu parceiro. Você dando não? Já. Senhor? Eu não. Esse carro roubar. Eu posso olhar esse que o carro. Eu te dar a porrada, não. Eu te quebrar a porrada. Agora te roubaram. Agora você tem que saber que tu roubou. Eu peguei meu carro. Não, aí não. Tu não sabe onde eles estão. Eu tive que comprar o carro pra mim. Eu sei, o carro é meu, tio. Que coisa. Ele roubou. Oxe, roubaram meu amigo. Agora, esse derruba. Você descoisa. Cara. Eu quero roubar. Não pode não, tem que sair estranho. É mesmo. Tem que esconder em algum lugar. Peraí. Meu carro mandou abrir, tirar isso. Meu carro vai ser. Cadê? Eu escondi. Agora eu te roubo. Quem só tão pega lá no carro? Pois é. Não gosto de malhar. Tu vai morrer em focamento, não. Ai. Deixa eu trocar o meu celular. Ele já morreu? Ai, meu Deus, celular. Eu morri. Ele já morreu, Zé? Pera só cadinho. Eu tinha dois carros. Aqui eu peguei de novo o dinheiro. Menor, eu tô vendo que tá com quem? Tá roubando. Eu peguei meu dinheiro de volta porque o cara vendeu no carro e ninguém. Não, eu vou ter, menor. Tu vai ser preso. Tu vai ser preso aqui também. Por que não levou? Você vai ser preso. Vai ser preso. Tu vai ser preso, menor. Aqui está meu dinheiro. Não, vai ser preso, menor. Vai ser preso. Tchauzinho.
Tem de novo, pôr a sua roupa e esquecer de ver. Jogar de corrida. Esse carro foi. Espera aqui. Esse carro foi horrível demais, Meu nome não precisa ser isso, vai ser ele. Espera aqui. Não precisa. Eu não sabia. Não, você assim. Agora a minha vez, menina. Você abaixa a dor, seu filho. Isso é uma mulher, não. Isso é um homem de uma mulher. Olha que fizeram com a cabeça dele. Você chegou ao seu destino. Você chegou ao seu destino. Chefe, tem muita grana pra levar. Olha aqui não é grana, isso daqui é só um cubo de você. O que vai fazer escuta? Quem a herança? Deixa que é. Quem é que o olho do Acho que não. se escuta? Veja o que fizeram. 12h44. Chuta. Veja aqui. Embaixo. Mas aqui é embaixo. Vai lá pro outro lado e vai pintar. Pro outro lado. Aí, onde vocês estão dormindo. Fazer o quê? Vai ficar trancado lá. Eu abro. Ficar cachorro. Agora. Do jeito igual até porque minha mãe não deixou eu. Não deu nada. Vamos brincar no chão? Não, esse barulho, essa roda acelera, entendeu? Não. Se desse por mim, tá tudinho. Esse macaco não faz barulho. Já vai parar de brincar? Não, se quiser brincar com os caminhos, eu só gosto. Eu só gosto assim. Pegar minha mãe uma vez. Aí brincar com quem tá conseguindo pegar. Não, tá ouvindo pegar. Deixa eu ver, como que eu consigo aqui? Deixa, vem. Pena não faz barulho, você tá aí. Se quiser brincar, conseguir aqui, ó. Eu tenho que se quiser brincar, você conseguir. Também se quiser brincar. Sai daqui pra barulho. Porque eu esse vermelho. Eu tenho esse daí, ó. Aqui, ó. Esse branco, Uhum. que é amarelo, né? É esse mesmo. Por que não pediu o vermelho? Não tinha nem o vermelho. Quem é? Amarelo também.
Eu joguei fora.